abre o placar aqui em Santo André no Bruno José Daniel. E na frente pro Ronaldo! Gol! Para o atacante, bate, gol, o Santo André empata aqui em Campinas, bateu muito bem, tranquilidade, serenidade, Ronaldo. E o jogo está empatado, Sérgio Xavier. É, dois erros, né? Até grosseiros nos dois zagueiros, né? É, no gol da Ponte Preta, o Ricardo Luz perdeu completamente o Apodir e acabou fazendo o pênalti. Agora... Que vem o Santo André de novo. Guilherme Garré, vem fazendo aqui para o Ronaldo! Ramalhão na